sabe o que sabe que é. Cuidado que um dia você pode terminar sozinha, e o pior é todo mundo rir da sua cara. Então tome cuidado. E feito o frete aqui, ó, colocaram o frete pra frente, deram manutenção estragada. A core também estava danificada. Já foi sanado. Volume.